Conselheiro, estamos aqui na Futurecom. O senhor está falando um pouquinho da experiência do GAP, ou seja, esse grande projeto de levar conectividade para onde ainda não tem, áreas isoladas do Brasil. Como é que está a questão do projeto piloto? Estou muito feliz com o projeto do GAP, projeto piloto, porque ele está na sua fase final, né? Nós estamos agora remetendo próximo final, por todo esse mês, ou no máximo próximo, no início do próximo mês, remetendo para o Conselho Diretor o projeto piloto está acabado, terminado, concluído, né, onde ele vai levar conectividade a 177 escolas em 20 municípios das 5 regiões do Brasil. Então, esse modelo foi concebido, maturado, discutido, debatido com a parte da sociedade, com as operadoras, com a Anatel, né, com o Ministério da Educação, com o Ministério das Comunicações, enfim. Então, um projeto relativamente maduro, mas é certo que ele é piloto. Ele vai conduzir isso. Então, em pouco tempo, a EACE certamente vai começar a efetivar, a executar esse projeto. E lá nós vamos fazer o quê? Se os acertos que esse projeto tiver, nós vamos manter no projeto definitivo. Os erros ou os ajustes que precisar ser feito, nós vamos corrigir para o projeto definitivo. Então, esse projeto piloto está nascendo aí com essa finalidade, né? Com essa concepção de se tornar permanente nos recursos que o GAP tem para levar conectividade às escolas de ensino básico do Brasil. O estudo que o GAP tem mostra que são milhares de escolas que ainda não têm conectividade nenhuma. É isso. São cerca de 12 mil escolas hoje que não têm nenhuma conectividade. Quando nós iniciamos esse trabalho, eram 15 mil. Certamente o bom trabalho do Ministério das Comunicações já atendeu um pouco essas escolas com o programa Wi-Fi Brasil, mas ainda há cerca de 12 mil escolas sem conectividade. Mas nós vamos levar conectividade a essas que não têm, e aquelas que têm uma conectividade sem qualidade, com velocidade baixa, aí nós vamos fazer um trabalho de aumentar a velocidade para que possa atender aquelas finalidades, aquelas recomendações do próprio Ministério da Educação, de pelo menos 50 megas para poder ser baixado, atender a finalidade pedagógica e baixar um vídeo aula que é a necessidade do alunado brasileiro. O senhor consegue já, a partir, eu sei que ainda estamos no piloto, tem um estudo, ele é feito baseado em evidências, tem um estudo, vai ser aprovado não só dentro do GAP, mas pelo Conselho Diretor, mas o senhor já consegue antever a perenidade de um projeto como esse? O aprendizado pode ser reaproveitado? Olha, esse projeto, eu quero crer que, né, para responder a sua pergunta, nós precisamos fazer o marco divisor entre o mundo sem conectividade e o mundo com conectividade. Então, o mundo com conectividade é um outro mundo, né? O mundo vai se dividir entre antes da internet, antes da conectividade e depois dela. Então, assim, eu imagino, eu quero crer que a partir da universalização das telecomunicações, da internet, hoje nós temos aí um país inteiro aí com uma grande área que não há conectividade ainda, o leilão do 5G vai cobrir isso, os compromissos de abrangência do leilão, que serão de 2022 a 2029, ele haverá de cobrir esses espaços ainda vazios, e eu acredito, eu creio que aqui será um grande aprendizado, que nós vamos crescer em todos os segmentos da sociedade, todos. Indiscutivelmente todos os segmentos hoje precisam daquilo que nós chamamos de internet em banda larga, internet em alta qualidade. Então, eu acredito que a partir daí, esse país e o mundo, aqueles que chegar primeiro, aqueles que partir na frente, aqueles que se direcionar diante disso, vai ser os países que vão se desenvolver mais rapidamente no mundo. O leilão definiu um valor, 3 bilhões, pouco mais de 3 bilhões, para esse projeto. O senhor imagina que poderão vir outras fontes de receita para ampliá-lo ainda mais? Ah, imagino e sou muito otimista com isso. Eu acredito e aposto, né? E faço meu plano de vida nesse projeto de conectividade nas escolas, porque uma vez dado certo, uma vez acertado esse projeto, certamente ele vai dar credibilidade a tudo que mais necessita para complementar ele. Nós temos 3 bilhões e 100 lá da faixa de 26 GHz, da arrecadação daquilo, e isso certamente só vai permitir conectar um terço das escolas do Brasil. Mas nós temos recursos dos 18% do FUST, que poderá ser complementar isso. Nós temos outras políticas públicas,
públicos, nós temos outros orçamentos públicos que ano a ano virão, e mais do que isso, nós temos uma sociedade ávida por conectividade, uma sociedade ávida por ver crescimento no seu meio social e no seu meio empresarial de uma forma geral. Então, creio, acredito e aposto que esse projeto, além disso, ele não é um projeto para a conectividade somente da história, é um projeto para além disso, de levar a conectividade, levar para a comunidade ribeirinha, levar para a comunidade desconectada que não sejam escola. Agora, antes para isso, nós precisamos levar universalização, levar fibra ótica onde puder levar e levar internet satelital aonde puder ser levado, como é o exemplo mais comum da região norte do Brasil. Então, creio sim, acredito sim, aposto sim, e outros segmentos vão abraçar essa causa também, e amanhã vai se tornar um grande projeto nesse país, que é a conectividade, não só as escolas, mas com todo o segmento da sociedade. E digo para finalizar, né? Vejamos, a maior forma de inclusão social é a inclusão digital. Na hora que nós incluímos digitalmente toda a população do Brasil, nós estamos incluindo-as socialmente como um todo e distribuindo renda.